Já a seguir... O prémio vale muito mais do que o ouro e pelo seu poder pode mudar o mundo. Clube Dini, no Disney Channel. Lobisomens! As nossas garras super afiadas vão decolá-los e espalhar o sangue deles. Exagerei? Uh-huh. Bem-vindos a Seabrook. Estes carneirinhos deixaram-nos entrar. Má ideia. O que é que se passa? Eles gostam de ti e tu gostas deles. Por que é que estás a agir assim? Sigam-me! Não podemos entrar em guerra com toda a cidade. Ter, custa o que custar. O quê? Não! Não sabes muita coisa. Zombies 2, estreia em junho no Disney Channel. Agora, Clube Dini, no Disney Channel. Já a seguir... Acampamento Kikiwaka, no Disney Channel. Em troca, só peço os miráculos da Ladybug e do Gato Noir. Em tempos foram os paus mandados da Ladybug e do Gato Noir, mas de agora em diante serão a guarda real da Mega Rainha! Tumulto! Segunda oportunidade. Cataclismo! As Aventuras de Ladybug. Especial, a Batalha dos Miraculous. Estreia sábado ao meio-dia no Disney Channel. E antes, maratona As Aventuras de Ladybug. Agora, Acampamento Kikiwaka, no Disney Channel. Com Gravity Falls, no Disney Channel. Está na hora. Para ser uma super-heroína, não basta ter um estilo brutal. Meninas, temos de agir depressa. Também é preciso ter talento, habilidade e poder. Nosso objetivo é vencer para um traço. Somos super-heróis. Em separado são super-fiches, mas juntas são invencíveis. Somos misteriosas. Ladybug Girl Power. No próximo fim de semana, a partir das 10:30 da manhã, no Disney Channel. Joga em qualquer lado com a Nintendo Switch Lite. Escolhe a tua cor favorita e diverte-se com uma consola mais leve, compacta e otimizada para jogo portátil. Joga os teus jogos favoritos com a nova consola Nintendo Switch Lite. Já estamos de volta com Gravity Falls no Disney Channel. Já a seguir... Não o deixem provar carne humana! Podemos ficar com ele! Gravity Falls no Disney Channel. We're back here on the scene and everyone's together. With zombies on the team, it's better than ever, better than ever. Those moves won't get the gold. Green hair is so whatever. Well, you'll never break the mold. Cause we're better than ever, better than ever. Tearing down the power plant. You're welcome, Seabrook, I'm your man. To build a place where everyone can cheer. I'm making zombie kind cool, not feared. Making progress, that sounds great. But what's the price we have to pay? Ready for a new day, ready for a change. People, zombies, everybody say, hey, we got this. Teaming up to make progress. Change the course, you can't stop this. Together we rise, you know we got this. Hey, we got this. Teaming up to make progress. Change the course, you can't stop this. Together we rise, you know we got this. Hey, we got this. Teaming up to make progress. Change the course, you can't stop this. Together we rise, you know we got this. Agora, Gravity Falls, no Disney Channel. Já a seguir... Os Green na Cidade Grande. Sim! No Disney Channel. Em maio. É o momento. Adivinha quem faltou? As tuas sextas-feiras voltam em grande. O momento porque todos esperavam. Com mais diversão do que nunca. Uau! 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 Junta-te aos nossos amigos e prepara-te. É a altura de dançar. Deixa-me pensar, ok? Espetacular! Viva as sextas! Sexta-feira a partir das 8:30 no Disney Channel. Agora, os Green na Cidade Grande. No Disney Channel. I got splinters and
Obrigado, Ladybug. Já não me chamas Milady? Hã? Claro, só que espera. Já a seguir, as aventuras de Ladybug no Disney Channel. Em troca, só peço os miraculos da Ladybug e do Gato Noir. Em tempos foram os paus mandados da Ladybug e do Gato Noir, mas de agora em diante serão a guarda real da Mega Rainha. Tumulto! Segunda oportunidade. Cataclismo! As Aventuras de Ladybug. Especial, a Batalha dos Miraculous. Estreia sábado ao meio-dia no Disney Channel. Agora, as Aventuras de Ladybug. No Disney Channel. Durante o dia, sou a marinete. Obrigado, Ladybug. Já não me chamas Milady? Hã? Claro, só que espera. Já a seguir, as aventuras de Ladybug no Disney Channel. Em troca, só peço os miraculos da Ladybug e do Gato Noir. Em tempos foram os paus mandados da Ladybug e do Gato Noir, mas de agora em diante serão a guarda real da Mega Rainha. Tumulto! Segunda oportunidade. Cataclismo! As Aventuras de Ladybug. Especial, a Batalha dos Miraculous. Estreia sábado ao meio-dia no Disney Channel. Luzes, câmera, fashion! Lights, glitter! As novas LOL super deslumbrantes e mágicas. Com a luz especial, as tuas LOL vão ficar fluorescentes. Completa a coleção com os novos Lights Pets. LOL Surprise Lights Glitter. Acende a magia! Harry Potter, cápsulas mágicas. Seguindo as pistas que encontrarás, resolverás mistérios e verás que personagem adivinharás. E este animal? Já sei quem é, afinal. Harry! Há 10 para colecionar e uma figura surpresa poderás encontrar. Cápsulas mágicas de Harry Potter. Por favor, mantenha a Lu na caserna Woodchuck até resolvermos uma situação. Nos novos episódios... Radica! Fim do mundo aproxima. O que é que poderia correr mal? Esta conversa está a escapar-me completamente. Não há nada melhor. Eu sabia que essas mãozinhas da cidade iam ser úteis. Mais 5! Do que passar férias em Kikiwaka. Toma em brulha! Acampamento Kikiwaka. Quarta, dia 10 de junho, às 10h10, no Disney Channel. Agora, as aventuras de Ladybug. No Disney Channel. Durante o dia... Já a seguir. Gabi Duran, Alien Total. Notícia. Temos de falar com o Manuel. Não podemos continuar a esconder quem é o pai. Vou sair da Lexi. O quê? Com ele. É perfeito para o... Não gosto. Adoro Kiara. Não, a minha irmã está viva. Também sabes que podes confiar em mim sempre. Bia, novos episódios. Hoje às 8h50, no Disney Channel. Cry Babies. Uau! Existem muitas personagens! Casinhas vibram com muitas surpresas! Deixa! Oh, não chores! Usa uma Magic Tear para deslocar o carro da Fancy! E muitos animais de estimação! Que bebem e choram também! Vê o vídeo no Kitoons! Em troca, só peço os miraculos da Ladybug e do Gato Noir! Em tempos foram os paus mandados da Ladybug e do Gato Noir, mas de agora em diante serão a guarda real da Mega Rainha! Tumulto! Segunda oportunidade. Cataclismo! As Aventuras de Ladybug. Especial, a Batalha dos Miraculous. Estreia sábado ao meio-dia no Disney Channel. E antes, maratona as Aventuras de Ladybug. Agora, Gabi Duran, Alien Total, no Disney Channel. A meio de um preferião é genial! Turbo Charlotte a dominar. É o pior preferião de sempre! Eu sou manteiga de amendoim. Obrigado, Ladybug. Já não me chamas Milady? Hã? Claro, só que espera. Já a seguir, as aventuras de Ladybug no Disney Channel. Por favor, mantenha a Lu na caserna Woodchuck até resolvermos
uma situação. Nos novos episódios... Radica! O fim do mundo aproxima-se. O que é que poderia correr mal? Esta conversa está a escapar-me completamente. Não há nada melhor... Eu sabia que essas mãozinhas da cidade iam ser úteis. Mais cinco! Do que passar férias em Kikiwaka. Toma em brulha! Acampamento Kikiwaka. Quarta, dia 10 de junho, às 10h10, no Disney Channel. Nancy transforma-se em sereia. Com uma estrela do mar. Adoramos a sua cauda. Agora prateada, agora cor-de-rosa. É maravilhosa. E o fato de banho também brilha. Vamos brincar na areia? Nancy, um dia de sereia. Na-na-na-na-na. Surprise! Balão? Confetti! Na-na-na-na. Na-na-na-na-na. Olha só, é uma boneca que bom. É dois em um. Na-na-na-na. Surprise! Podes colecioná-las todas. Agora, as aventuras de Ladybug no Disney Channel. No Disney Channel. A Addison sempre quis fazer parte da claque. Até ao dia em que eles chegaram e começou a pensar que talvez a vida não fosse só animar. Que talvez poderia fazer parte de algo novo. Algo grande. Algo diferente. Zombies 2, estreia em junho, no Disney Channel. Agora, Lobudini, no Disney Channel. Nos últimos episódios de Lobudini...